nós temos que exaltar, glorificar, celebrar, nos regozijar pela bondade de Deus em nós. Queridos, às vezes nós não temos aquela resposta específica da nossa pergunta específica, mas nós temos uma nota. Eu tenho acordado nesses últimos dias com uma alegria imensa, com uma alegria intensa, com um sinal. Eu vou falar isso aqui, mas você vai entender. Como se eu fosse receber um presente exatamente naquela hora que eu acordei, abrindo a porta da minha casa, como se tivesse alguém na porta me esperando para me entregar algo maravilhoso. Queridos, você pode dizer, Claudinha, você viu essa pessoa na sua porta te dando esse presente. Eu quero te dizer, vem algo muito mais do que uma pessoa física lá me esperando com um presente na minha porta. Eu tenho uma nota, e eu prefiro a nota do que a resposta específica, porque a nossa dependência está no Senhor. Se você está dependendo da resposta específica, você vai ficar com Ele somente para Ele te dar o que você precisa, e não com Ele porque você precisa dEle. É diferente. E Ele quer relacionamento. Por isso que muitas vezes Ele traz a nota. Fica com a nota, porque a nota já está dizendo, já deu certo. A nota já está trazendo para nós um sim de Deus, um amém de Deus. E isso para nós deve ser o suficiente. E Ele se alegra em saber que para nós isso é o suficiente, porque a presença é melhor do que a resposta. A presença sempre deve ser melhor do que a resposta. A presença é melhor do que aquilo que você está esperando, queridos. Porque sempre vamos estar esperando alguma coisa. Mas precisamos manter a presença constante, fiel no lugar, fiel na inspiração, fiel na revelação, fiel na palavra, buscando nele, dizendo para ele: você é a minha fonte, eu não estou indo para lugar nenhum se você não está comigo. Eu quero que você vá comigo, eu quero que você fale comigo, eu vou ficar aqui, como nós falamos ontem. Aleluia! E eu quero te levantar nessa noite para que você possa profetizar, para que você possa abrir a sua boca. E eu não estou nem aí se você, com todo respeito, mas e amor, mas... respeito e amor, sim, meu Deus, mas deixa eu te dizer, eu não estou nem aí se você é tímido, eu não estou nem aí se você é introspecto. Não interessa. O Espírito Santo precisa que você abra a sua boca. O Espírito Santo precisa que você profetize. O Espírito Santo precisa que você, abra a sua boca e coloque palavras na atmosfera espiritual. Aleluia! Sabe, queridos, a murmuração nos leva para um lugar muito ruim. Abre portas ruins para as nossas vidas. Mas o contrário é mais do que verdadeiro e poderoso. Se você fala aquilo que é bom, se você fala aquilo que você quer, você não está vendo, mas é o que você quer ver, queridos. Você vai ver a glória de Deus se manifestando na sua vida nesses últimos dias. E não vai demorar. Está às portas. Porque existe uma nota de alegria. Claudinha, você está dizendo para a gente que você tem uma nota de alegria para você. Não, queridos. Eu quero te dizer que eu tenho uma nota de alegria da parte de Deus, o corpo de Cristo. Eu acredito que algo poderoso está sendo construído, está sendo estabelecido no reino de Deus para aqueles que estão firmados e fiéis, cumprindo o chamado, fazendo o reino de Deus crescer e essa palavra avançar. Aleluia! Deus tem falado comigo fortemente sobre fidelidade. Se você é fiel, se você se põe fiel, eu não estou falando que você é perfeito e que você não erra, nunca errou. Eu não estou dizendo isso porque eu não sou perfeito, não tem ninguém aqui perfeito. Eu estou dizendo que se você se mantém na posição, se você se mantém fiel, queridos, aleluia. Eu tenho profetizado para muitas pessoas a respeito de fidelidade. Fala com ela que eu estou feliz porque ela está fiel. Fala com ele porque eu estou feliz porque ele está fiel. Fala com ele, nem com ela. Você tem dito para a sua alma: eu não vou fazer o que você quer, eu vou fazer o que o Espírito Santo quer, eu vou fazer o que
marido de Deus. Como nunca antes, se você se posicionar fiel, aleluia, você verá sim a glória de Deus nesses últimos dias. E você se surpreenderá, porque Deus não vai fazer na sua medida, Ele vai fazer na medida dEle. Aleluia! E Ele vai fazer como eu me encorajo, que a gente falou ontem, em Filipenses 1:19, a provisão do Espírito Santo vai vir de uma forma gloriosa. Deus não errou em fazer você dar.
eu estou olhando aqui para o sertão. Você tem que olhar para aquilo que Deus está imprimindo e falar. Não fique só meditando. Parece que está saboreando uma comida boa, né? Aí não fala para ninguém. Você já comeu isso aqui? Já comeu isso? Isso aqui é uma delícia. Fala. Não fica só meditando e pensando. Ai, é tão bom, tão bom. Você precisa abrir a boca. Você vai sair daqui profetizando. Aleluia. Sim, algo vai acontecer com relação a isso na sua vida, queridos. Não fique calado. Vai bom. Nestes termos,
varão judeus e todos os habitantes de Jerusalém. Tomai conhecimento disto e atentai nas minhas palavras. Ó, oh, muito quente o homem. Tá pensando o quê? Falei muita besteira no passado, mas agora cheio do Espírito Santo, eu tenho umas coisas aqui para falar. E eu vou falar. Estes homens não estão embriagados, como vindes pensando, sendo esta a terceira hora do dia. Mas o que ocorre é o que foi dito por intermédio do profeta Joel. Oh! A gente leu Joel. E aqui Pedro está falando. Olha, isso que está acontecendo é o que o profeta Joel falou. E a gente lê de novo, para você não achar que está só na velha aliança, está na nova aliança, trazendo agora assim mais revelação ainda. Através da vida de Pedro, cheio do Espírito. E acontecerá nos últimos dias, diz o Senhor, que derramarei o meu Espírito sobre toda a carne, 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 sobre vossos filhos e vossas filhas. Profetizarão, queridos. Esse revestimento de poder que vem sobre as nossas vidas é para você falar em outras línguas, glórias? Sim, é para você falar em outras línguas, e muito. E a gente conversou sobre isso ontem. Mas é para você profetizar também em português. Fale. Aleluia. Profetize na sua vida. Profetize na sua casa. O meu pai não vai ser mais assim. Ele vai ser assim, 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 segundo a palavra de Deus. A minha mãe também. Algo novo vai acontecer na vida da minha mãe. Eu profetizo sobre a vida dela. Assim, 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 como a palavra tem dito. Os meus filhos, algo novo vai acontecer na vida deles. E eles serão assim, assim e assim. Queridos, deixa essa palavra ficar na atmosfera espiritual. Aleluia. E o Espírito de Deus vai pegar cada palavra inspirada e vai fazer acontecer na sua vida. Todos verão. Todos, mas você não vai ver, não. Não vai ser por trás das cortinas, no oculto, no cantinho, não. Vem aqui que eu vou te chamar, que eu vou te proporcionar a bênção. Não. Todos verão a glória de Deus manifesta na sua vida, na sua casa, nos seus negócios, em tudo que você falar, em tudo que você profetizar. Eu já disse, eu não estou falando de ofício, eu estou falando de igreja. É. Aleluia! Glórias! E o resto do versículo, você já sabe que a gente já leu lá em Joel, vai lá em 1 Coríntios, no capítulo 14. Aleluia! Vamos embora profetizar, vamos embora falar. Vamos fazer a realidade do céu ser verdade na terra. Quando você fala a realidade do céu, a realidade daquilo que está no coração de Deus, vem para a terra, vem para você, vem para dentro de você. Tem algo que já está desenhado no meu coração, no coração da Vilena. E eu fico com vontade de rir. Ô Claudinho, você fica só satisfeita com isso? Só? Oh meu Deus! Mas isso é tudo. Quando se manifestar, queridos, nós vamos celebrar, nós vamos dançar, mas deixa eu te dizer, eu vou dar produto para Deus e vou dar crédito àquilo que Ele me falou. Fazendo o quê? O que é que vocês estão fazendo? Queridos, já é. Porque se ele plantou, já é. Se ele plantou, já está estabelecido e firmado. Agindo Deus, agindo Deus, agindo Deus, aleluia. Vai acontecer em manifestação, porque já aconteceu no coração de Deus. Profetiza, fala, declara, confessa. Aleluia. Não é com as tuas emoções, não são as tuas emoções que irão te guiar à verdade. Fala porque você tem consciência espiritual.
Fala porque você entende que esse é o correto e é o melhor. É o fluir, é o caminho, é a porta, é a janela, é a coberta escancarada. Abre sua boca e se prepare, que a gente vai ter uma prática daqui a um pouco. Você vai falar. Tá bom nada, tá péssimo, tá ruim. Você é ponto de Deus naquela hora.
só. Eita, Jesus, abre lá. 32. Aleluia. Esse jovem aqui. Eu tô quente. Pode falar isso, jovem. Eu tô quente. Ficou por ali. Sou jovem. O que é que eu tô fazendo aqui? O que é que eu tô fazendo aqui com esse negócio? Mas vamos lá. Preste atenção. Você está lá, Jó 32, 6 até o 8, diz, disse ele um jovem, nem era amigo chegado de Jó, porque os três amigos foram para lá e botaram para torar no sentido ruim. Aleluia, meu Deus do céu, está repreendido em nome de Jesus. Se não é para falar aquilo que é bom, que ele não fala nada. Se
bem que de uns tempos pra cá ele tá que tá. Mas nesse dia, ele olhou pra mim e disse: mãe, eu vou te falar uma coisa. E na hora que ele se posicionou, eu disse: manda Jeová. Eu já sabia que. E você recebe, com 44 anos, você recebe seu filho de 11 anos. Eu recebo o que ele disse? Porque o Espírito Santo não tem idade. Você tá entendendo? O Espírito Santo não tem idade. Se ele quis falar comigo através do meu filho de 11 anos, ou através das minhas filhas gêmeas de 7 anos, se ele quiser falar comigo como uma criança de 4, 3 anos, não me interessa, porque ele já falou comigo até mesmo, me dando um abraço através da minha filha ainda pequena e bebê. Não tem idade. E você precisa entender isso. Tá lá naquele lugar. Você está percebendo que o Espírito Santo quer que você fale alguma coisa, você não fala. Quem sou eu? Você é um ungido de Deus separado naquele momento para falar aquilo que Deus quer que você fale naquela hora. E essa história que as pessoas dizem: ah, não, porque o Espírito Santo, né? Ele vem e quer que eu fale. Se eu não falar, ele vai e chama outra pessoa. Isso é mentira. Eu não creio nisso. Claudinho, meu Deus, é uma heresia. É nada. Deixa eu te dizer. E eu te digo no boca de Deus: se o Espírito Santo quisesse falar com a outra pessoa, ele tinha falado primeiro com a outra pessoa. Se ele assim.
porque ele estava no manto. E de repente ele parou, eu disse, agora. Aí eu me levanto na força do Espírito, vem comigo. Você vem comigo. Você se responsabiliza. Eu vou lá pra frente. Olha, você conhece meu pastor. Subi daqui, ele já com um olho desse tamanho. Cheguei lá, ele baixou o coisa do som, eu esqueci. Aleluia! Se não fosse de Deus, eu tinha, pastor, não é nada não. Pode ser depois que eu converso. Eu disse, pastor, Deus falou comigo. Isso a igreja, olha, dia que você fala. A gente só aceita aqui. Aí ele falou, bem pra mim, só eu e ele. Fale, mas eu vou julgar. Coisas que a pessoa recebeu quando ela saiu, eu fiz tudo.
O que foi isso, Espírito Santo? Fui eu. Você foi só a vasilha. Aleluia! Aleluia! Tem gente que honra tanto a unção que está sobre a sua vida, que quando ela chega, às vezes não precisa nem ela falar. Nasci, você já começa a falar. Já sei o que é que você tem. Deixa de besteira, vamos embora, pega aqui minha mão. Vamos arrepender isso. Claudinho, como é que você sabe? Porque você está puxando, minha filha, da unção. Aí o Espírito Santo começa a revelar pra gente. É isso, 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 isso. Ela botou pra chorar. Ela disse, pronto, agora pronto, tá bom. Eu sei que você tem o Espírito Santo, mas só pra você ficar aí tranquila. Sei lá, se estava com incredulidade, achando que eu estava pensando outra coisa. Mas era isso que eu estava pensando. É isso mesmo. Tipo, eu vou morar agora. Declarar. Conversar. Falar a verdade. E não o que você está vendo. E não o que a circunstância está te mostrando. Aleluia. Aleluia. Jovem, fale. Vamos ver aqui, ó. Agora no 17, 19. Jó 32. Também eu concorrerei com a minha resposta, declararei a minha opinião. Pronto, não se importou, sou jovem, vou falar. Estou aqui, está tudo errado? Eu vou ficar parado, sem fazer nada? É a minha responsabilidade. Queridos, eu não quero chegar em casa, o Espírito Santo tem que conversar comigo. Que já aconteceu uma vez. No culto lá, que ele não vê todo, falando com as pessoas, ele disse, tá indo pra casa? Eu disse, aí ele vai almoçar fora, não, vai pra casa. Pra falar comigo. É expulsa. É forte. Porque a gente se rasga, isso aqui, Senhor. Eu estou aqui, Pai. Jogado, largado, entregue, inteiro, na sua presença. Aí o Espírito Santo diz, vai ali, fala ali. Hã? Aí você finge que não é você. É isso, não estava se rasgando agora, hein? Eis-me aqui, Senhor. Eu não sou nada sem você, Senhor. Tens liberdade, ó. Ele tem liberdade? Amém. Vou pra ele. É verdade, ele tem liberdade? Amém. Olha. Diga amém de novo. Amém. Você tá vendo, né, Espírito Santo? Tudinho? Vamos lá. Também eu concorrerei com a minha resposta. Declararei a minha opinião. Vou ficar quieto, não vou falar. Sou jovem, mas eu falo. Porque tenho muito que falar. Constrange, amém? No amor, mas para dizer o que precisava ser dito, eis que dentro de mim sou como vinho, sem respirador, com odres novos, prestes a se arrebentar. Está queimando fogo de Deus dentro de mim, porque eu estou disponível e estou aqui ouvindo besteira. Não vou ficar quieto. Queridos, deixa eu te dizer, essa indignação é santa. Você pode ter, você deve ter, você deve se posicionar nela. Fica indignado com a mentira, com a sujeira, com o pecado, com o engano. Você sabia que passividade é cumplicidade? Tem gente que acha que somente quando fala é que está fazendo parte daquele negócio. Mas se você ficar calado sabendo que Deus está usando você naquele momento, pelo menos ele está desejando usar você naquele momento, você não faz. Passividade é cumplicidade. Dizer assim, ah, eu estava lá com meus dedos, eles estavam lá conversando umas besteiras lá, mas eu fiquei quieto, não participei, não participou. Se você ficar quieto, você está dizendo isso aí é verdade. Porque o sim e o silêncio é inequidade, cumplicidade. Aleluia. Eita, meu Deus do céu. Glórias. Então eu disse, não, preciso falar. Vamos para o 34. 1, 3. Eu quero chamar o grupo de louvor. De
Às vezes eu estou em lugares, eu vejo pessoas falando, eu fico me segurando, já quero dar uma chinelada santa, mas eu não dou, eu me seguro, e o meu marido que tem um som pastoral também, me segura. Olha pra mim com aquele olhar, não fala, não fala que você consegue, meu Deus, muito obrigada pela unção pastoral que existe na minha casa, na pessoa do meu marido, pastor, meu Deus, obrigado, Pai. Amém. Então, muitas vezes eu fico lá, calma, queridos, não vou falar, já tudo com raiva. Eu não estou gritando, não. Estou gritando, mas eu estou falando assim, meu Deus, me segura, Pai, no nome de Jesus, eu quero voar no pescoço dessa pessoa. Mas com honra e respeito, porque a gente é assim, cheio do amor de Deus, de liberdade, paciência, domínio próprio. Chega a sua hora. Aí, quando chegar a sua vez, começar a quebrar. Amém. O coração das pessoas. Amém. E elas vão ser constrangidas. Amém. Não pela força do teu braço, nem da tua própria justiça, embora que você saiba que aquilo está errado, mas elas serão quebrantadas pela unção da palavra que vai sair da sua boca em obediência. Amém. Então é diferente. Aleluia. E ele continua aqui, porque o ouvido prova as palavras, como o paladar a comida. E eu não estou ouvindo isso bem. Agora vai dar para Jó 42, 1-2. Se você quer acompanhar a história, você pode ler para fim de casa. Você lê em casa, ok? Tudo que ele falou, eu estou quente. Chamou Jó no canto. Vai lá no canto. Vou falar um negócio, meu filho, para você. Esses teus amigos vão comprar nada. E falou umas coisas para ele. E aqui em Jó 42:1-2, depois de tudo que Jó ouviu de uma boca ungida, de um jovem cheio do Espírito, profetizando, então respondeu Jó ao Senhor: Ô Senhor, bem sei que tudo podes, e nenhum dos teus planos pode ser frustrado. Eu bem sei, mudou, por causa de um ato de obediência de um jovem cheio do Espírito que decidiu falar a verdade sem medo, mas com ousadia e intrepidez, sabendo que aquele que habita nele é muito maior e vai se responsabilizar pela palavra que ele mesmo está trazendo. Eu quero que você abra lá em Ezequiel 37, vou deixar você com essa história. Você fica de tarefinha. Mas Jó mudou. Jó disse, estou parafraseando. Eu entendi agora, Eliú. Rapaz, você é tão jovem. Mas eu estou entendendo o que você está falando. As palavras de sabedoria estão em você. É verdade. Sim. Agora, eu bem sei que tudo pode. Quando você está lá em Ezequiel 37:4. E nenhum dos teus planos pode ser frustrado. Eu acredito em você ainda, Deus. Amém? A palavra certa, a palavra ungida, a palavra profetizada por obediência, no momento e no modo certo, através da sua vida. Estou colocando para você, porque você disse sim. Diga, está falando comigo. Fraco, diga de novo, está falando comigo. Pronto, ele está ouvindo o que você está falando, viu? Você não está dizendo para mim, você está dizendo para ele. Em Ezequiel 37:1-4 diz assim: veio sobre mim a mão do Senhor. Você está lá? Ele me levou pelo Espírito do Senhor e me deixou no meio de um vale que estava cheio de ossos e me fez andar ao redor deles. Eram muito numerosos na superfície do vale e estavam sequíssimos, não estavam secos ou alguma vida existia lá. A palavra está sendo muito bem clara: não existia mais nada. Não pode um ponto final aonde Deus colocou reticências. Amém? Aleluia. E aquele que parece morto vai viver. Sequíssimos, não interessa.
profetiza, profetiza, profetiza.